Este cão simplesmente adora a água, e toda vez que o dono dele o leva para nadar, assim que ele vê a água, ele começa a gritar e pular feito um louco. Можно подумать, что тебя мучает, Риса, просто. Todo mundo ao redor fica confuso e se perguntando o que aconteceu com esse cão, e deu uma boa olhada quando o dono solta. Todo mundo começa a rir depois de descobrir que esse cachorrinho só queria dar um bom mergulho no rio. Ну, бывает и так. Sua animação é incrível.